As DRBs, doenças respiratórias bovinas, estão entre as principais causas da baixa produtividade do setor, especialmente na pecuária intensiva, pois se propagam rapidamente, sendo prejudicial à produção e podendo provocar alto índice de morbidade. Os animais de confinamento eles estão mais susceptíveis a doenças respiratórias por causa principalmente da densidade animal, né? Então, um dos fatores epidemiológicos que mais contribui para a propagação de doença respiratória é a proximidade de animais. E como o confinamento você coloca muitos animais em um mesmo espaço, então o surgimento e a propagação de doenças ela é mais rápida. Pesquisas mostram que as DRBs estão presentes em até 60% dos animais no confinamento. Porém, diversas causas podem influenciar o aumento do número de casos, ultrapassando esse índice de animais doentes. Como um confinamento bovino, normalmente ele recebe animais de diversas propriedades, você vê animais com históricos de doença diversos, né? Nesse fluxo, né, de entrada e saída de animais, pode ser que venham animais com a presença de alguns vírus respiratórios que outros animais que já estão naquele confinamento, eles não possuem uma imunidade, né, pelo fato deles não terem tido contato na sua fazenda de origem. O confinamento normalmente acontece no período do meio do ano, né? E é quando não tem chuva. Os vírus e bactérias e tudo mais, eles acabam se proliferando com muito mais facilidade. Então, o animal fica muito próximo. Se um tem problema, a facilidade de passar para o outro aumenta exponencialmente. Não que isso não vá acontecer no pasto, mas é muito mais difícil, né? As distâncias no pasto acabam sendo maiores dos animais. A ronda sanitária, que é feita todo dia para se fazer a avaliação do rebanho, é importante. Nela, os profissionais do campo olhando para os animais podem analisar algum sintoma responsável por algum tipo de doença respiratória. E olha que eles são muitos. Num confinamento, o não comer ele está muito associado a doenças metabólicas, exemplo da acidose, né? Um animal que ele entra em acidose devido à quantidade exagerada de carboidrato, ele tende a recusar o alimento. Mas, no caso de doenças respiratórias, o não comer estará associado principalmente a um processo febril. Aí você vai ter a presença de tosse, o espirro, apesar do espirro não ser tão comum, ele pode estar presente, a presença de secreções nasais, só que o que acontece muito com o bovino, ele tem o hábito de lamber as narinas com a língua, né? Então ele passa a língua nas narinas para tentar desobstruir. Então, em alguns momentos, o produtor ele pode não ver a secreção nasal por causa dessa desobstrução que ele tenta fazer com a língua. Outro sinal de que algo está errado é o aumento dos movimentos respiratórios do animal para tentar compensar as lesões nos pulmões. Ou então, ele pode reduzir e respirar lentamente, deslocando a respiração para o abdômen a fim de amenizar a dor. Na ronda você costuma, né, os técnicos ou os peões ou os gerentes do confinamento acabam olhando isso de uma forma mais fácil. Aquele animal que percebe que vai menos ao coxo, que não tem uma conversão alimentar tão alta como os outros animais, isso faz uma diferença muito grande. Um animal mais amoado, enfim, todos esses sintomas eles acabam sendo sintomas de indícios, né, da doença respiratória. Com o estresse no transporte e comercialização, além do frio e baixa umidade também como causas das DRBs, resta ao pecuarista prevenir da melhor maneira possível o rebanho, evitando a propagação das enfermidades. Transportes, né, de animais acima de 12 horas, eles já são considerados como se podia falar, até agressivo para o animal, né? Aquilo vai gerar incômodo, a privação de alimento, né? O fato daqueles animais estarem muito próximos, muito juntos, né? O balançar do caminhão. Então, o 12 horas seria um limite que a gente trabalharia em termos de bem-estar animal. De preferência, usar sempre técnicas ligadas a manejo e bem-estar animal. Hoje você tem aí, né, várias técnicas já consagradas, né,
e empresas que fazem esse trabalho, que são preocupadas com o bem-estar animal, para que esse animal sofra o menor estresse possível. Com a complexidade que as DRBs trazem aos confinamentos, a dor de cabeça do produtor pode ser muito grande quando pensamos nos prejuízos que a produção pode ter se o tratamento mais adequado não for aplicado. Em um confinamento, quais seriam os prejuízos que o produtor iria ter com as doenças respiratórias? Redução de peso, redução de ganho de peso, né? Isso ele iria ver, né? Ele irá ver nas suas pesagens. Isso é um ponto. A morte de animais também, né, vai ser uma fonte de prejuízo. E o gasto com medicamentos para o tratamento e medicamentos para prevenção. Quando esse animal for percebido com algum tipo de problema, como eu falei, retira rapidamente esse animal, coloca ele numa área para ser ali tratado e use um produto com resultado muito rápido. Se fizer um cálculo de um dia, né, 2 dias desse animal, 3, 4, 5, 10 dias fora da alimentação normal do confinamento, teu prejuízo ele é assim enorme, dependendo da quantidade de animais que você tiver ali acometido com doença, né? No final das contas, o produtor irá ver que o melhor é prevenir. Porque quando alguns vírus se instalam em um confinamento, aí o custo que é para você tirar, né, esse problema, ele é muito grande.